Salve, salve, galera. O vídeo chegou agora aqui para trazer para vocês e apresentar aí o download desse 1935 nessa granel 2Z charqueada aí, hein? Essa tá alta, hein, galera? Fala para nós aí. Tá alta ou não tá? Então, beleza. Vamos entrar aqui na concessionária da Mercedes, rapidão, para mostrar para vocês o caminhão aqui, já que a gente mostra o reboque ali. Lembrando que esse é o mod lá do canal Vitor Mods, hein? Ele que liberou aí, a gente tá gravando aí, galera. Então vamos lá, configuração de personalização aqui, ó, na cabine você vai escolher a última para tirar ali o limpador de para-brisa. Chassi você pode estar usando 6x2, 6x2 traseiro e o 4x2 aqui no toco. Motores tem as opções aí para você escolher, transmissão também. Interior é o primeiro. Pintura você pode escolher qualquer uma aí que funciona. Aqui ó, no caso aqui ele vai ter duas opções de para-choque, preto e pintável, vamos estar deixando o preto ali. Placa, você pode estar escolhendo aí onde você quer colocar a placa ali, tem três opções ali para você. Aqui você vai estar colocando a logo da Mercedes, nesse nome aqui é o capô e aqui é o PX, tá? Você pode escolher aí se você quer um ou dois, duas antenas, beleza? Aqui ó, nesse aqui é a opção do vidro, você pode estar escolhendo aí a pintura que você quiser aí no vidro aí. Aqui vai ser o escape, tá, galera? Escape ali ó, beleza? O segundo aqui. Aí é o caminhão, tranquilo? As rodas você pode escolher a gosto de vocês. Lembrando que eu vou estar deixando na descrição aí os packs de rodas que eu estou usando. Agora vamos ali ver o reboque. O granel 2 eixos está aqui. Você vem em configuração de personalização do reboque. Aqui não muda nada. A pintura você pode escolher a cor que você quiser. Aqui na granel vai ter opcional ali da caixa. Você pode estar escolhendo ela fechada e aberta. Vamos deixar fechada. Aqui são os lameiros. Tem algumas opções aí. Você pode estar escolhendo, beleza? Ele colocou algumas opções de carga em cima da granel aqui, porque como ela pega as cargas originais do jogo, você não andar com ela vazia, tá? Vocês viram ali que eu coloquei a carga de madeira, mas tem algumas opções aí. Aqui são vazias, tá, galera? Então tá aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Dá pra você colocar aqui essa aqui, ó. Fica top essa aqui, hein? Isso aqui é carga de mamão. Eu coloquei de madeira, porque nós vamos andar com a madeira. Aí nós vem aqui, ó, a roda. Vou mostrar como que coloca a roda no reboque, porque tem galera que ainda tem dúvida. Então eu tô usando os packs de roda do Phenom Cobra aqui no caso. Então ali ó, você coloca a roda, você vai lá, escolhe o pneu, vamos colocar o pretinho. Aqui você vem na porca aqui ó, escolhe a porca que você vai querer. Aqui no meio é o cubo. Aí você pode estar escolhendo ali, no caso dele ele colocou o opcional de você ter as calotinhas ali, se você quiser usar, né? Faz a mesma coisa com a roda traseira ali, escolhe a opção da roda que você quer. Aqui você coloca ali a porca também, né? E o cubo. Você vai fazer o seu conjunto aí, vai ficar chave, hein? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o mod. Agradecer aí o Vitor lá, né? Tá liberou o mod para download. Lembrando que o canal dele chegou a 200 inscritos. Quem for lá baixar o mod, se puder, dá uma moral lá. Se inscreva no canal do menino. Já é o segundo mod que ele libera aí em poucos dias, né? Há pouco tempo ele liberou um Volvo, uma caçamba aí que eu gravei. Muito top. E agora essa belezura aqui desse 1935, mano. Só de ser Mercedes já ganhou meu respeito. É, Mercedes é caminhão, mano. O resto é lenda. Então é isso aí, galera. Espero que vocês curtam. Rise Game, valeu. Tamo junto. Fui.